A Secretaria de Saúde do município de Iguatu fez a entrega de 5 ambulâncias e de 4 veículos para programas realizados na cidade. A solenidade foi realizada na manhã deste sábado, dia 18, no centro de Iguatu, precisamente na Praça Demóstenes Carvalho, no Abrigo Metálico. 4 ambulâncias foram destinadas para o Hospital Regional de Iguatu e uma para o Distrito de José de Alencar. O secretário de Saúde, Dr. Marcelo Sobreira, falou sobre o esforço para a aquisição dos veículos. Bom dia. Faz parte do compromisso, não meu, faz parte do compromisso da gestão de Edinaldo, que assumiu esse compromisso com a população durante a eleição, e pouco a pouco estamos conseguindo cumprir esse compromisso. Esses que estão dizendo hoje, pregando esperança, entregar na verdade uma desesperança ao povo de Iguatu. Nós estamos reavendo aquilo que o povo tem direito, que não está tendo, até o momento não estava tendo. Mas a partir de agora, como ele disse, tem uma sequência de uma série de infraestrutura necessárias, não só ambulâncias, micro-ondas, reforma de hospital, entregar unidade básica de saúde, tudo isso está numa programação que vai acontecer esse ano aqui em Iguatu. E as ambulâncias chegando no distrito, o que isso pode representar para as comunidades beneficiadas? Há uma determinação do prefeito em colocar uma ambulância em cada sede do distrito. Na próxima semana já em Suazurana. E a proporção que as novas ambulâncias foram chegando será entregue até no máximo, 30 de setembro, em todas as sedes. O prefeito de Iguatu, Edinaldo Lavor, falou sobre a programação de ações para a saúde em nossa cidade. Bom dia. Agradecer primeiro a presença dessa multidão aqui no centro da cidade. Dizer que aqui é apenas o primeiro momento que nós estamos fazendo aqui na saúde. E hoje nós estamos entregando 5 ambulâncias, 4 veículos marca Gol para atender os programas sociais da saúde, como também nós estaremos entregando 2 ambulâncias seminovas no Alencar e Suassurana. E no mais tardar, daqui uns 10 a 15 dias, nós estaremos entregando mais outras ambulâncias, que vai ser no total de 14 ambulâncias, mais uma UTI móvel, como também um ônibus de plataforma elevada, para ajudar a levar os pacientes para Fortaleza, como também 3 caminhonetes que serão entregues a endemias. Então, esse transporte que nós estamos entregando é para suprir a necessidade que nós recebemos. Recebemos transporte sucateado, passamos aí 1 ano e 7 meses trabalhando para estar nesse momento de hoje entregando essas ambulâncias. Entendendo que, com certeza, com essa entrega desses veículos aqui, não só o Iguatu, mas os distritos serão bem assistidos e a gente possa cada vez mais melhorar a saúde do nosso município.